O espectador, aquele que observa, que é passivo. Mas afinal, o que é o espectador quando as imagens nos desafiam? Quando nos fazem sentir como se fôssemos nós a falhar aquela bola ou marcar aquele golo? Ser espectador é sacrificar as unhas para a ansiedade, é partir a chávena da superstição. É erguer bem alto o cachecol, seja no estádio ou à televisão. É comer o aperitivo e beber em imperial com os amigos. É saltar, gritar, proferir palavras que envergonhariam as nossas mães. É perder a voz para ajudar a nossa equipa a dar um último esforço. E no final, morrer na praia. Ou sentir alguém inexplicável.